Ligar a câmera. Tchau, bom dia. Vocês estão me ouvindo bem? Bom dia, sim. Bom, vou começar. Tem uma pessoa que está pedindo para entrar com o nome de bem-vindo. Coloque ela no grupo de vocês no WhatsApp, por favor, se ela não colocar o nome dela, eu não vou aceitar, tá bom? Eu não sei quem é. Pede para colocar o nome corretinho, senão não vou admitir, não. Pessoal, bom dia. Eu vou continuar com o conteúdo referente à aula de ontem, tá bom? Ontem nós começamos a falar sobre carta do leitor, então eu vou falar brevemente sobre o conteúdo que nós começamos a comentar ontem, e a partir daí eu vou para a nossa correção, tá bom? Então vamos lá. Carta do leitor. Então, eu mencionei ontem, né, a respeito deste novo gênero textual que nós vamos estudar, certo? Esse gênero trata uma forma, né, um canal de comunicação que o leitor tem em um determinado espaço, de um jornal ou de um site. Nesse espaço, ele pode expor sua opinião, ele pode dar sugestões de reportagem, ele pode tecer elogios a respeito daquele jornal e assim por diante, tá? Então, é a foto do Murilo. Oh, Jesus, por que que não põe o nome, gente? E aí? E aí, pessoal? É um gênero textual muito simples. Vocês não vão encontrar esse gênero em qualquer lugar, né? Ele tem um objetivo específico, que justamente dá um feedback para aquele veículo de comunicação, para aquele jornal, para aquele site, tá? Hoje em dia, a carta do leitor, ela tem se transformado muito, deixou de ser realmente uma carta propriamente dita, em que você escreve e envia para aquela edição de jornal, e hoje nós temos o WhatsApp, né? Então, assim, o próprio jornal já criou esse canal de comunicação com o ouvinte, com o leitor, com o telespectador, através do WhatsApp. Então, quando as pessoas querem reclamar, querem sugestionar, né, querem pedir alguma coisa, ou criticar, né, fazer uma crítica negativa a respeito de alguma coisa que foi mencionada, eles vão direto no WhatsApp, tá? Mas é bom que vocês conheçam esse gênero textual, porque ele ainda existe. E ele ainda tem um espaço destinado a ele lá no jornal impresso. Então, se amanhã vocês acordarem e resolverem comprar um exemplar do jornal A Tribuna, que é um dos poucos que ainda, né, é impresso e vendido por aí, vocês vão perceber que lá existe um espaço guardado, né, separadinho, bonito, só para serem publicadas as cartas do leitor, tá bom?
Então, essa dinâmica, ela serve para quê? Para democratizar, para viabilizar esse contato entre a pessoa que lê e a que publica, tá? Então, você tendo essa oportunidade, você pode aí fazer o seu papel de cidadão, que é reclamar do que você tem direito, né? É exigir melhorias em determinado setor, né, da sociedade e outras coisas mais. Então, ontem, o que é que nós fizemos? Nós lemos um texto, tá? O texto lá da página 33, carta do leitor 1, ok? O texto, ele é a introdução do que nós ainda vamos fazer, tá? Ele nos dá um embasamento do que ainda vamos fazer. Então, o texto, ele vem falar para a gente como surgiu, tá? Como foi aplicada e como foi encerrada a lei que institucionalizou o preconceito racial da África do Sul. Então, esse texto foi lido ontem, tá? Texto muito bom, por sinal, muito, muito esclarecedor, que falou sobre como foi a implementação da lei do apartheid na África do Sul. Para quem não sabe o que é a lei do apartheid, é aquela lei de separação de raças, onde tem brancos, não pode ter negros. Banheiros para brancos, banheiros para negros, e todos os setores da sociedade devidamente separados, inclusive em termos de relacionamento. Não poderia haver, naquela época, né, quando a lei foi implementada, relacionamento entre homens negros, mulheres negras, nem mulheres negras com homens negros. Era proibido de casar e ter filhos, tá? Você poderia casar somente com pessoas da sua raça. Deus amado. E aí, pessoal, nós vamos continuar aqui na página 35 com a correção dos exercícios, tá? Olha bem o que nós temos aí logo no início da página 35. Agora, leia estas três cartas e responda as questões. Carta 1. A Federação Israelita de São Paulo presta seu tributo e manifesta seu pesar pela morte de Nelson Mandela, símbolo da luta contra o preconceito e pela paz. Que sua história sirva de inspiração para os nossos líderes. Pessoal, por que que as pessoas tinham e têm tanta admiração por Nelson Mandela? Primeiro, ele pregava uma paz que era embasada no perdão. Como assim? Ele não queria apenas, né, combater o apartheid, ou seja, a divisão das raças. Ele queria unir essas pessoas e ele queria, sobretudo, que os negros perdoassem os brancos por suas atitudes preconceituosas durante décadas ou até mesmo séculos. Tá? E isso era muito difícil, porque já havia um ódio muito grande, né, cultivado, e não era cultivado à toa, certo? Então, eles tinham um ódio muito grande, eles tinham muita revolta, eles queriam vingança, né? E muitas vezes o branco também não cedia esse espaço para que o negro pudesse mostrar, né, as suas qualidades, as suas benfeitorias e assim por diante. Um não dava oportunidade para o outro. Então, Nelson Mandela, ele surgiu no intuito de pregar a paz, independente para quem quer que fosse, para o homem negro, para o homem branco, que todos vivessem de forma igualitária. A gente sabe muito bem que não é tão simples assim, mas ele tentou bastante, tá? A primeira pergunta diz o seguinte: quais palavras o autor da carta utiliza para expressar sua reação diante da notícia da morte de Nelson Mandela? Quais são as palavras-chave que eu consigo olhar nessa carta 1, tá? E perceber que se trata de um lamento. São termos bem específicos, tá, pessoal? A Federação Israelita de São Paulo presta seu tributo e manifesta seu pesar pela morte de Nelson Mandela.
O que que vocês acham? Eu tenho duas palavras nesse primeiro período que deixa claro o lamento, tá, do autor da carta. Eu acho que um é pesar, manifesta seu pesar. Isso. E qual é a outra? Presta seu tributo. Isso, tá? Então, tributo e pesar são as duas expressões, tá, que o autor ele colocou aí neste período como uma forma de reação, tá, à morte do líder Nelson Mandela. Então, coloque, por favor, aí, tributo e pesar, tá bom? Na questão número 1. Na questão 2, nós temos assim. Segundo a carta, de que forma a luta de Nelson Mandela ficou marcada? Quando se fala de Nelson Mandela, imediatamente nós remetemos o nome deste homem ao quê? Luta contra o preconceito e pela paz. Exatamente. A luta pelo preconceito, a luta contra o preconceito a favor da paz, né? A luta dele durante todo o tempo em que, após ele sair da cadeia, né? Após ele ter sido liberto, foi essa, lutar contra o preconceito a favor da paz. Ele ainda é citado em muitos livros, ele ainda é citado em muitos seminários, tá? Ele é um símbolo da paz na África do Sul. Então, ele tem uma história realmente muito bonita. Existem vários filmes que retratam a história de Nelson Mandela, para quem aí tiver interesse, tá? 3. Qual desejo o autor da carta expressa ao falecimento do líder sul-africano? Que a história de Nelson Mandela sirva de inspiração para as pessoas. Isso mesmo, que a história de Nelson Mandela sirva de inspiração para os nossos líderes, tá, pessoal? Ou seja, os nossos líderes precisam ser pessoas que unam os outros, não separe, tá? Que unam as pessoas, seja ela como for, negra, pobre, rica, né? Com todas as suas opções de vida e assim por diante. Porque, com certeza, separar e motivar preconceito vai trazer muito mais prejuízo do que qualquer outra coisa. Logo abaixo, nós temos a carta 2. A carta 2 diz assim: morre Nelson Mandela, perde cor a aquarela e a vida menos bela, segue em frente. Perde-se um libertário, vai-se o pensador, fica a dor no coração do mundo que deveria ser incolor. Então, nós temos aí, né? Não dá para saber quem foi que escreva essa carta, porque o nome da pessoa está abreviada, mas ela é de Praia Grande, São Paulo, tá? E aí, tem uma diferença nessas cartas aí, né? Da primeira para a segunda. Qual é a principal diferença entre essa carta e a primeira? Eu diria num contexto. Isso, a segunda, ela já foi feita em cima de versos, né? Dá para perceber, até mesmo porque a separação aí, pessoal, ó, tá com a barrinha, isso significa que isso aí são versos. Então, a primeira está em prosa, em parágrafo, escrita normalmente, e a segunda está em versos, tá bom? A primeira carta foi escrita em prosa e a segunda em. Cinco.
Em algumas transcrições, só um minutinho. Em algumas transcrições de poemas, a barra é utilizada para indicar a quebra da linha, né? Para pular para o verso seguinte. Isso é a separação entre um verso e outro. A barra dupla indica a mudança de estrofe. Com base nisso, transcreva a segunda carta, ressaltando a maneira como está estruturada. Então, pessoal, tem alguma barra dupla aí nessa carta? Não, então a gente concluímos que só tem uma estrofe, tá? Então, organizem aí essa cartinha em versos. Primeiro verso, morre Nelson Mandela. Depois, perde cor a aquarela e a vida menos bela segue em frente. Terceiro verso, perde-se o libertário, vai-se o pensador. Quarto verso, fica a dor. Quinto verso, no coração do mundo, que deveria ser incolor. Organizem aí. Ô, tia, não entendi. É para colocar como mesmo? Você vai colocar as cinco em versos. Do jeito que está a carta aqui, separada por barra. Tá? Você escreve primeiro verso, vem a barra, aí você pula para o seguinte. Escreveu, vem a barra, você pula para o seguinte, tá? Os versos são separados pela barra. E essas duas barras tem que colocar? A barra dupla? Não. A barra dupla serve para separar a estrofe. Nós só temos uma estrofe aí. Nós temos um, dois, três, quatro, cinco versos. Está separado em cinco versos. Eu vou colocar um verso em cada linha. Tá? Quando vocês terminarem, me avisem, gente. Vamos lá. A questão 6, ela é pessoal, tá? Em seu entender, por que a segunda carta foi escrita nesse estilo? A pessoa quis, a pessoa gosta de escrever, a pessoa tem estilo poético. Isso aí é pessoal, vocês que vão definir a resposta. Questão 7. Que palavras dessa carta pertencem ao mesmo campo semântico? Que palavras lá da segunda carta eu posso considerar que tem significados próximos, tá? Significados parecidos. Dê uma olhadinha lá. E aí, pessoal? Quais palavras sinônimas que eu tenho aí nesse poeminha? Ninguém se arrisca? Hein, Pedro Agrese? Não sei, tia.
cor, aquarela. Quando se fala de aquarela, automaticamente se remete a cor, ok? Cor, aquarela e incolor. Todas três são palavras do mesmo campo semântico, tá? São palavras próximas de sentido, ok? E aí, lá na questão 8, quais palavras se opõem, ou seja, são antônimas? Quais palavras contrárias que eu tenho aí? Tá? Depois de organizar os versos, fica fácil identificar. Olha aqui, ó. Perde-se libertário, vai-se o pensador, fica a dor. Então, o verbo vai e fica são termos antônimos, tá? Contrários, vai e fica. Questão 9. Quais palavras rimam? Cor rima com pensador, dor rima com incolor, Mandela, aquarela e bela. Então, nós temos aí rimas simples, né? Nós chamamos de rimas fáceis. O tia 7 a 8, você já respondeu? Já. Você pode aí cor, mim, tá? Aquarela e incolor. Cor, aquarela e incolor. 8. Vai e fica. Nove. Cor, pensador, dor e incolor. E Mandela, aquarela e bela. Rima com qual mesmo? Mandela, aquarela e bela. Não, dor. Dor, incolor. Cor, pensador, dor e incolor. Questão 10. Por que se diz que o coração do mundo deveria ser incolor? O que é incolor, gente? Que não tem cor. É o que não tem cor. Isso. Então, por que se diz que o coração do mundo deveria ser incolor? Porque o coração não devia ter uma cor. A gente não deveria ter, né? Esse apego à cor da pele. Somos pessoas e pronto. Isso já seria mais que o suficiente, né? Mas aí a gente vê tanta deturpação em cima disso. As pessoas não aceitam a própria cor, às vezes, né? Tem gente que é negro e se acha branco porque tem a pele um pouquinho mais clara, mas os cabelos são enrolados, né? Quer dizer, é uma pessoa negra, mas não se admite ser uma pessoa negra. Ah, eu sou morena, né? Na verdade, a gente sabe que o que existe é ou você é branco ou você é negro. Você não pode ser meio termo. Ou você é negro ou você é branco. Tá? Não tem um meio termo. Mas as pessoas não... Ah, eu sou parda. Ah, eu sou amarelo. Eu sou índio. Sei lá o quê. E assim vai. Eu trabalhei numa escola em que 99% do público era negro. Mas não era negro, clarinho, era negro mesmo, negro, negro da pele escura. E aí, uma vez, nós fomos fazer um trabalho com eles, de aceitação, porque a gente percebia que eles mesmos tinham um preconceito muito grande com eles. Eles não se aceitavam. E as meninas tinham um problema enorme com o cabelo. Então, nós demos uma fichinha e pedimos que eles preenchessem essa fichinha. E uma das perguntas dessa ficha é: qual cor você se declara? E aí eles colocavam: eu me declaro pardo, eu me declaro moreno, moreno claro, moreno escuro, amarelo, mas ninguém se declarou negro. E aí nós, a escola, tivemos que fazer um trabalho com essas crianças de aceitação e mostrar para eles as pessoas negras importantes que nós temos na sociedade, que lutam pela causa do negro, né, e lutam brilhantemente,
como Lázaro Ramos, né? É, o Nelson Mandela foi apresentado para eles, e assim por diante. E os cabelos, né? Mostrar que o cabelo crespo é um cabelo bonito. Pode ficar bonito com uma flor, pode ficar bonito com bandana, pode ficar bonito sem nada, né? Você pode colocar creme, você pode não colocar, você pode fazer relaxamento, você pode não fazer. E tentar mostrar para as meninas que elas tinham as suas belezas, né? Que não é só cabelo liso que é bonito. E, afinal, a gente conseguiu dar um pouquinho para aqueles alunos um pouco de orgulho da cor da sua pele, o que eles não tinham. Então, isso é um trabalho que acontece todos os dias, porque as crianças já nascem sentindo inferiores às outras crianças que são brancas, tá? Isso é uma realidade, não é uma realidade distante, não. Essa escola, ela fica localizada ali no Araçá. Hoje, eles já têm uma referência quanto a este assunto, né, essa abordagem. Então, é muito legal. Carta 3, pessoal. Há homens que trazem o sol dentro de si, que possuem brilho próprio e carisma inabalável, que conduzem uma multidão pelas suas atitudes, que fazem do próprio sofrimento um experimento para minimizar a dor do próximo. Há homens que nasceram forjados no aço, cujos olhos ensejam um abraço e cujas mãos acenam para o mundo. Há homens que honram a humanidade, que orgulham a existência de cada semelhante. Nelson Mandela foi um desses homens. Okay? E aí, na pergunta 11, nós temos assim. Carisma é uma habilidade, muitas vezes vista como um dom, de despertar admiração, respeito ou até fascinação. Em que trecho da carta essa qualidade de Nelson Mandela fica evidente? Leia novamente, se vocês quiserem. Podem ser primeiro gente. Ponto. Lê, Pedro. Que possui brilho próprio e carisma inabalável. Ok. Carisma é uma habilidade, muitas vezes vista como um dom, de despertar admiração, respeito ou até fascinação. Em que trecho da carta essa qualidade Nelson Mandela fica evidente quando se diz que conduzem uma multidão pelas suas atitudes, tá? Então, ele tem muitas habilidades e, através dessas habilidades, ele consegue o quê? Ele consegue conduzir as pessoas, tá? Que conduzem uma multidão pelas suas atitudes. Então, foi o que Nelson Mandela fez, tá? Ele conduziu uma multidão. Então, quem não conhece a história dele, eu sugiro que vocês busquem conhecer, tá? 12. Um líder pode exercer influência de diferentes maneiras. De acordo com a carta, Nelson Mandela influenciava as pessoas pela retórica, isto é, um discurso convincente, ou, letra B, pelo exemplo que dava com suas atitudes. O que vocês acham? Letra A ou B? B. Letra B, né? Ele não tinha um discurso convincente mesmo, porque ele não convenceu todo mundo. Pelo contrário, ele jogava muitas dúvidas. As pessoas tinham dúvidas daquilo que ele dizia. Como assim amar todo mundo, perdoar as pessoas? E ele conseguiu provar isso através do exemplo, tá? Então, letra B. Vou responder só a 13 para poder terminar. Releio o trecho a seguir. Que fazem do próprio sofrimento um experimento para minimizar a dor do próximo? Que palavras podem ser relacionadas ao conteúdo dessa frase? Egoísmo, abnegação, pessimismo ou altruísmo? Ele era egoísta? Não. Sem chance.
Abnegação. Ele é um homem que se negava às coisas? Também não. Muito pelo contrário, ele se permitia. Tá? Pessimista? De modo algum. Tudo que Nelson Mandela não foi é pessimista. Tá? Altruísmo. Ele pensava no outro. Ele se colocava no lugar do outro. Ele pensava num coletivo. Tá? Então, com certeza, ele era um homem altruísta. Tá? B, considerando o contexto, explique o sentido da frase, tá? Que fazem do próprio sofrimento um experimento para minimizar a dor do próximo. Então, vocês vão refletir aí nessa frase, tá? Para responder a letra B, ok? E assim eu encerro a aula de hoje, tá, pessoal? Vamos ver onde estaremos na próxima semana. Se estaremos aqui novamente ou se já estaremos na escola, tá bom? A resposta da altruísmo. Altruísmo. Tá bom? Tchau, pessoal. Até semana que vem. Tchau, tia. Tchau.